Boa noite. Minhas senhoras e meus senhores, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao 12º Encontro de Fadistas da Ilha do Faial, numa organização do grupo de guitarras Ecos do Fado. Este ano conseguiu-se, uma vez mais, reunir aqui fadistas de todas as ilhas dos Açores. Efetivamente, as 9 ilhas dos Açores vão estar, uma vez mais, unidas pelo fado. Vamos dar um saltinho até à Ilha das Flores para ouvirmos uma fadista que já esteve aqui neste mesmo local já há alguns anos. Veio novamente este ano para nos interpretar dois fados, o Nove Amores e Gaivota. Eu chamo ao palco e peço uma grande salva de palmas para ela. Chama-se Raquel Machado. Perfeito!
Deus, o meu coração. Obrigada. Raquel Machado, uma picuense, mas que cedo optou por outras paragens do nosso belo planeta azul que nos acolhe de braços abertos. Optou também, lá bem no início da sua vida, pela educação aos outros, para além da sua própria. E que deu à Ilha das Flores, conjuntamente com o seu amado senhor, grandes valores, grandes exemplos de vida que ainda hoje perpetuam na mente de muitos que por lá andam. Mas eu pedia à dona professora Raquel para que, se quiser partilhar connosco onde nasceu e como foi a sua infância. Bem, em primeiro lugar, boa noite. É uma honra estar aqui com o Zé Agostinho e quero agradecer as suas palavras. Eu sou natural de Santa Cruz das Ribeiras, concelho de Lajes de Pico, terra de marítimos, pescadores e baleeiros. Talvez por isso eu gosto tanto de ganhoas e de fado, porque o fado tem muita gaivota. E a gaivota faz parte da alma, de fato. Portanto, sou natural do Pico, fui, estudei no Pico, estudei na Horta e depois fui para as Flores. Lá vivi 40 anos com o meu marido, tivemos filhos lá. E em relação à educação, pois não foi mais do que o meu dever, não é? Porque como professora tinha que dar o máximo de mim, abraçar como uma missão a minha profissão, que ainda, apesar de aposentada, ainda vou ajudando aqui e acolá em apoios pedagógicos. E, portanto, é onde me sinto realizada. As Flores foi, posso dizer, que foi a nossa ilha de eleição, porque nós também somos de onde vivemos. Nós escolhemos lugar para viver, mas não escolhemos para nascer. Portanto, isto significa que nasci no Pico, e com muita honra, porque adoro aquela montanha para mim é tudo, mas também gosto muito das Flores. Até fico às vezes sem saber bem para qual lado vou pender mais. Em termos de amores, eu costumo dizer, como diz o Marco Paulo, tenho dois amores e não sei qual deles gosto mais. Porque a Ilha das Flores foi uma ilha onde eu vivi toda a minha vida e só há 5 anos é que estou em Ponta Delgada, em São Miguel. Vamos continuar ou fazer um pequeno regresso ao seu passado? E vai-nos dizer como era viver na Ilha do Pico naquele tempo, como é que eram os afazeres, entre aspas, das crianças, dos adolescentes e dos jovens. Partilhe um pouquinho com nós. A minha infância foi uma infância muito feliz, como eu costumo dizer. Nasci no meio de música, no meio de tradição, de folclore, de leitura, de mar e de bordados e rendas. Portanto, tivemos um misto, até de pintura também, tivemos um misto de várias coisas no nosso meio familiar. Nós juntávamos os nossos vizinhos, os nossos familiares e amigos em tempos privilegiados, como, por exemplo, as vindimas. Nós vendimávamos, tínhamos uma adega, e também no tempo da apanha do milho. Portanto, juntávamos nestes, e matança de porco, e nas matanças dos porcos, juntávamos os amigos, a família, e portanto eram serões muito bem passados e vividos, com a música sempre presente. Eu com 6 anos de idade, salvo erro ou 5, subia para cima de um banco e de uma cadeira, lá na minha cozinha, pegava numa colher de pau a fingir que era um micro e cantava. Gostava já de cantar nessa altura. Portanto, vivi neste meio, não é?
todas as minhas irmãs e toda a nossa família canta. O meu avô, o meu pai, cantavam na capela da igreja, tocavam na filarmónica e, portanto, eram marítimos e filarmúsicos, como se costuma dizer. O meu avô era, tinha uma voz privilegiada, cantava a solo Ave Maria de Schubert e de Gounod, e acompanhado por órgão ou por violino da Dona Olga Lopes. E, portanto, isto para dizer que tive realmente uma infância privilegiada. Uma descrição tão pormenorizada sobre uma infância que para muitos naquela época não era assim tão fácil, foi dito pela Raquel que a leitura era uma das ocupações daquela altura. Lembra-se daquele livro que a tenha marcado, que lhe tenha dito algo? Sim. Um dos livros que marcou muito na minha vida, por exemplo, foi o Príncipezinho de Saint-Exupéry. E também O Velho e o Mar de Hemingway. Esses dois livros, para mim, marcaram muito. Mas, para além desses, eu adoro poesia. E na poesia, desde muito pequenina, comecei a ler Camões e também lia, bem novinha ainda, o Cesário Verde, que eu adorava. Um parnasiano, uma linha parnasiana, mas que eu gosto muito e aprecio. E portanto, e a partir daí, todos os outros escritores portugueses. Já tinha, salvo erro, 10 anos, quando a biblioteca Calouste do Gulbenkian ia pelas freguesias. E eu ganhei dois amigos, que eram o senhor professor Ruben, e o outro já não me recordo, não, mas eu conheço, não me recordo agora do outro senhor que acompanhava, o professor Ruben. Só sei que eles me emprestavam os livros todos que eu desejava ler, e normalmente ia sempre ou para a poesia ou para o romance, sempre privilegiando os nossos portugueses, os nossos autores portugueses. A criancice, a meninice, a juventude, tal como tudo ou as outras coisas na vida, são passageiras, só evoluem. Quando é que a professora teve aquela opção fixa daquilo que viria a ser mais tarde? Sempre, desde miúda, sempre. Toda a vida disse que queria ser professora, desde muito pequenininha, desde pequenininha. Gostaria de ser bailarina e professora. Como bailarina ainda aprendi alguns passos de dança, mas nunca fui uma bailarina. No entanto, tive alguns cursos, digamos assim, nesse âmbito. E também o folclore, que sempre desde pequenina aprendi a bailar, a chamarrita do pico, o pezinho do pico, o pezinho, a praia, a habana casacabana, todas essas modas do pico eu aprendi com o meu avô e o meu pai, porque eles também faziam parte do grupo folclórico na altura. E portanto isso foi sempre, fez sempre parte da minha vida. Gostar de ser professora foi sempre, sempre, desde muito nova, o meu sonho, sempre. E a música, onde entra aí? A música, como eu já disse, desde muito pequenininha. Sempre gostei de cantar, aprendi alguma música também e, portanto, foi sempre, aliás, em minha casa havia piano, viola da terra, viola normal, viola clássica e sempre me lembro de se tocar e até se juntavam outras pessoas amigas com outros instrumentos onde se cantava e dançava e se passavam serões e se jogava às cartas, a sueca, o pidro para os homens. E tudo isso. E quando é que o fado começou a fazer aquela marcação? Com 14 anos de idade. A primeira vez que cantei A Rua dos Meus Ciúmes com a minha irmã Hélia, na minha casa e mesmo em festas lá na freguesia e sempre que íamos para algum sítio com raparigas ou em ajuntamentos de pessoas, cantava-se muito. Esse canto, o fado, que por
muito bem e em boa hora, acho eu, foi considerado património. Património Mundial da Humanidade. Exatamente. Tem deixado, tem trazido e tem, enfim, uma série de nomes ao panorama, quer escrito, quer musical, português. Quer dizer-nos algum nome de eleição? No fado, Amália Rodrigues. Sem dúvida, para mim, é a minha diva, a minha musa, desde sempre. E a irmã, Dona Celeste Rodrigues. Sempre foram as duas, digamos, as duas fadistas, as duas pessoas que eu mais apreciei. Isto nu, na parte feminina. Porque ainda me lembro do Tony de Matos e do Carlos Ramos, dois grandes fadistas da altura, que também eram da minha eleição. Mas, como eu digo, o fado é um estado de alma. Eu costumo dizer que o que é o fado, o que é ter-se o fado? É estar sem estado de graça. Para mim, estar em estado de graça é estar com o fado. Porquê? Porque estamos com o sentimento. Seja alegre, seja triste, é a vida. Mas é isso para mim é que é o fado. E com aquela emoção, aquele tom que é necessário consoante os momentos da nossa vida. E isso já é cantar o fado. Não interessa, como dizia há pouco uma colega que aqui cantou o fado, já não me recordo qual, que o fado dizia: para cantar o fado não interessa ter voz, o que interessa é ter no peito a alma de fado. E eu digo igual, realmente ter voz não é tão importante, mas também com certeza que será importante, porque através do ouvido e do som, da boa melodia, nós obviamente que vamos incutindo essas sensações e apreciamos mais, mas não é necessariamente, não é condição sine qua non ter uma boa voz para cantar fado. O essencial é realmente ter no peito o fado, viver o fado como se vive a nossa vida, tê-lo na nossa vida. Exatamente, essa era a bandeja que eu precisava para fazer a pergunta seguinte: o que é ou o que é que representa, qual a sua opinião deste evento do qual estamos a ver imagens, que é o 12º Encontro de Fadistas na Europa? Pois, eu considero realmente importantíssimo. E até dou os parabéns a esta ilha, o Faial, que merece realmente parabéns por terem dentro desta ilha pessoas tão empreendedoras e valorosas, porque isto é um evento que, obviamente, dá muito trabalho, exige um grande esforço, mas o que é certo é que todas as pessoas que se envolveram neste encontro saíram hoje daqui mais ricas e de ano para ano cada vez mais. Para mim foi importantíssimo, já é a segunda vez que entro neste evento. Estive em 2009, voltei este ano e adorei, quer dizer, realmente é sensacional. Eu não sei até me exprimir, só sei que levo daqui ainda mais emoção do que aquela que eu trouxe. A verdade é esta. Obviamente que o fado escreveu o poeta, ou a poeta, de que a vida era um fado e que o fado é a vida. Mas para a professora Raquel, o fado não foi, nem é, suponho eu, um modo de ganhar a sua vida. É um hobby com o qual dá grande alegria a quem a ouve e uma alegria própria, com certeza absoluta, quando canta. E também, segundo as suas palavras e o seu brilho nos olhos, a profissão que abraçou, que foi de professora, exatamente, e que durou toda a sua vida ativa enquanto profissional, deve ter deixado ficar para a sua memória memórias. Tem assim alguma memória especial de enquanto lecionou ao longo dos anos? Ai, memórias tantas, mas é assim, as minhas memórias são todas especiais. Porque eu ainda hoje comentava com a minha irmã: quantos alunos já tiveste? E eu respondendo disse: eu não sei quantos alunos tive, alunos de lecionação direta,
mas sei que foram muitíssimas. Menos de 3 mil não foram. De certeza que eu já tive mais alunos do que a população da Ilha das Flores. Ou seja, para já conheço toda a gente da ilha, desde uma ponta à outra. Fui professora desde o primeiro ciclo ao segundo e ao terceiro ciclo. Durante toda a minha vida, até alunos, eu lecionei. E para além disso, também fiz parte de um conselho executivo durante 9 anos e nessa função passaram pelas mãos centenas de alunos. Não em lecionação, mas em contato direto com eles. Portanto, se for a ver, eu tenho algo que me marcou assim muito excepcionalmente, porque tudo me marcou. Eu dava o meu melhor e até sentia mais alegria e sentia-me mais realizada quando alguns alunos não eram tão privilegiados, digamos, de capacidades. Gostava muito de investir em quem era menos dotado de capacidades, porque acho que via que era mais gratificante, que se dava para ver mais o trabalho que se investia e o gosto que essa criança teria na aprendizagem. Portanto, não tenho assim, mas há um pormenor importante que me marcou, que foi o testemunho de uma aluna. Nós estávamos numas jornadas filosóficas na escola e, entretanto, o tema das jornadas era utopia. Utopia, para nós, o que é uma utopia? Uma utopia é algo, um sonho tão grande que às vezes é realizável, mas costuma-se dizer que de tanto se desejar esse sonho, ele às vezes transforma-se em realidade. E então, durante essas jornadas, houve uma aluna que tinha sido minha aluna no primeiro ciclo e que eu já nem me lembrava. E o professor disse, o professor da Universidade Católica, que entretanto era o orientador dessa jornada, levantou a seguinte questão: algum de vós já teve na sua vida uma experiência que realmente lhe fizesse ver que tinha conseguido atingir uma utopia para essa própria, aquilo que seria uma utopia, que seria inatingível? Levanta-se uma aluna e diz isto, e eu fiquei até, emocionei-me, e até, aliás, já estou emocionada, vê-se na minha forma de expressão, até já gaguejo, como se costuma dizer. Ela levanta-se e diz: sim, recordo muito bem, fui aluna da professora Raquel e ela mandou-nos fazer um desenho. Portanto, era desenho, um desenho livre, com folhas de papel, com tintas e pincéis, e ela propôs que nós fizéssemos um desenho. Ora, eu não tinha muito jeito para desenho, já sabia que não tinha jeito para desenho, e aquilo para mim, sempre que se dizia para fazer um desenho, eu ficava triste, porque sabia que não tinha, dizia ela, sabia que não tinha jeito. Para além do mais, faço o meu desenho e quando vou pôr o pincel na tinta, cai-me um grande borrão em cima da folha. E eu fiquei muito triste. E a professora Raquel viu-me a chorar e diz-me assim: mas porquê é que tu choras? Oh, caiu-me um borrão aqui na minha folha. Não tem problema nenhum, não há problema, já reparaste bem, olha para esta folha de papel, já viste como até este borrão que caiu ali, como tu dizes, aquela tinta, aquele pingo de tinta caiu ali, fez com que este desenho que tu fizeste até se transformasse num desenho criativo e lindo. Está uma maravilha, está realmente uma obra de arte. E eu olhei para o meu desenho e pela primeira vez vi que realmente estava a gostar do meu desenho. Portanto, a partir deste momento, o desenho deixou de ser, para mim, um sonho inatingível. A partir daquele momento eu consegui e fiz e até gostei de fazer desenhos. Aquilo para mim foi... E eu fiquei realmente muito emocionada e marcou-me. Ficámos a conhecer um pouco mais e melhor quem é e quem foi a professora
Raquel. Nesta parte final, eu gostaria de pedir para que nos deixasse uma mensagem, ou um apelo, ou algo que pudesse, de um modo ou de outro, contribuir para que as pessoas que nos vão ver e ouvir partilhassem e olhassem para si, para a sociedade que os rodeia, e pudesse sim, com esse, ajudar a humanidade uma vez mais. Pois, há tanta coisa para dizer, mas aquilo que me vem assim mais de repente, uma frase simples, mas acho que diz muito. E essa frase pertence a Augusto Cury, que é uma pessoa que eu aprecio, que diz assim: nunca desistas dos teus sonhos, neste contexto de utopia que estávamos a dizer. E é realmente, nunca devemos desistir dos nossos sonhos, devemos sempre ir atrás dos nossos sonhos. E neste contexto dos sonhos, também lanço um apelo, que é o seguinte: pensarmos e refletirmos a todos os níveis na nossa vida, todos os contextos, quer sejam contextos políticos, porque a política é a nossa vida do dia a dia, tem a ver com tudo, pensarmos o seguinte, levantarmos sempre a seguinte questão: se, o povo dos Açores, nós, açorianos, tenho muita honra de ser açoriana, das Ilhas de Bruma, como costumamos dizer, refletirem um pouco e todos juntos fazerem, darem as mãos e ver se consegue, porque eu tenho um sonho. Eu teria muito gosto que todas as ilhas, em cada ilha, houvesse um serviço de obstetrícia para dar apoio aos bebés que nascem em cada uma das ilhas. Penso que isto para mim é um sonho. É um sonho que eu tenho há muitos anos e que partilho, porque já se passaram tantos anos depois de 25 de Abril, que foi recentemente, e nós ainda continuamos a vir ter bebés ao Faial, à Terceira e a São Miguel. Isto para mim é muito importante. Vão dizer assim: ah, mas o que é que isto tem a ver com o fado? Tem muito a ver com o fado, porque nas crianças está o futuro do nosso país e da nossa região. E sem dúvida que se em cada ilha houvesse o apoio no nascimento das crianças, as mães seriam mais felizes, os pais seriam mais felizes e esse bebê nasceria mais calmo. De certeza absoluta. Raquel Machado, muito obrigado. De nada. Por estas palavras de conhecimento, de sabedoria e, sobretudo, palavras sorrientes. Muito obrigada. Muito obrigado. Foi um gosto. E até a uma próxima. Até uma. São novos amores que eu vivo, que trago dentro do peito. São ilhas de mil encantos, terras de gente que eu amo, que choro, que rio e que sou. Como viver com espanto neste mar à minha volta, azul por dentro dos olhos, verde por dentro da alma, na espuma branca dos dias.
amo tanto. Obrigada.